missão do exterminador, dia 3, a próxima missão, que é a interceptação. Onde é que é a bagaça mesmo? Logo aqui perto, né? Vá até o último local conhecido dele, na parte sul da montanha. Interceptação. Vá até o último local conhecido dele. Só isso? É aqui o helicóptero pra lá. Vou tentar parar aqui mesmo, daqui eu já desço. Eu não sei como é que vai ser aqui essa parte. Para de cair, pô. Tchá! Demolição total. Tadinho, bichinho. Foi chegar perto, faleceu. Opa! Já vi que eu vou ter que entrar nessa mina. Ou não. Olha aí, ó. Tá só me esperando, danado. Já tá correndo feito um doido. Já vai tomar um pipoco daqui, ó. Ele tá atirando pra onde, doido? Ele tá vindo do túnel. Aí, ó, atira aí nele. Tame. Helicóptero agora não. Sai fora, não me veja não. Ô, filho da pé. Ô, filho da pé ligeiro. Sai, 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 sai. Atira nele, peste. Não atira em mim, não. Ah, velho. Todo mundo atirando em mim é fogo agora, né?
Não, morre não, agora não. Morre não, morre não, morre não, para. Target neutralized. Vamos pro outro lado, rápido. Tango down. Vai, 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 vai. Anda, cacete. Poxa, e essa musiquinha? Pensei que ia vir mais outro. Isso, vamos surfando. Eita caramba, quase. Olha quanta bombinha podia estourar nele. É só isso, é? Eita! Já acabei que nem percebi, velho.